Somos a Galena, importadora e distribuidora de insumos farmacêuticos. E esse é o nosso universo. Criado para transformar ativos em cosméticos e nutracêuticos diferenciados. Nossa qualidade tem origem. Temos os maiores e mais respeitados fornecedores e laboratórios ao nosso lado, com representação exclusiva, para oferecer insumos inovadores e com estudos comprovados. Na Galena, todas as normas e exigências dos órgãos reguladores são seguidas à risca. Tudo é armazenado com a temperatura e umidade ideal para manter a efetividade dos ativos. Nossa busca por novos processos e soluções para o mercado é incansável. Fazer só o que a legislação exige não é diferencial, é básico. 100% dos insumos são analisados. Sistema unificado, automação e aferição periódica em todo o processo. Rastreabilidade garantida. Entregas acompanhadas por certificados de análise de cada insumo. Agilidade na entrega. Farmacêuticos, químicos e engenheiros cuidam de perto de todo o processo. Investimentos maciços em divulgação. Esse é o nosso DNA. O combustível que nos faz uma empresa sólida, única, inovadora e comprometida com os resultados dos clientes e com a qualidade de vida das pessoas.